De uns tempos pra cá, eu desenvolvi um problema congênito. Isso ia atrapalhando a minha vida. Até pra me tratar era um problema. Próximo. Mas foi então que eu descobri a Escola Pan-Americana de Arte. Lá eu aprendi tudo sobre comunicação, arte, fotografia, design, moda. E o comitê de notáveis me ajudou a entrar no mercado. Escola Pan-Americana de Arte, a escola das ideias.